E aí, gente, beleza? Eu sou o Daniel Schermante, aqui é o curso de guitarra online. Hoje eu quero ensiná-los a fazer acordes com 13. É isso mesmo. Então vamos lá? Vamos aprender acordes com 13. É o seguinte, eu vou passar um desenho aqui que é bem comum, tá legal? Isso a gente escuta muito no MPB, muito na bossa, muito no jazz, e é um acorde bem legal. Ele, no caso, ele vai funcionar em substituição. Em substituição não. Agregando valor, digamos assim, ao acorde de sétima. Então, por exemplo, Dó com sétima, Sol com sétima, Lá com sétima, Ré com sétima. Todos esses acordes aqui, de uma forma bem simples, eles podem se tornar um acorde com 13, né? Então, todo acorde com 13 é um acorde com sétima também. Então, por exemplo, o Dó com sétima e com 13. O desenho que eu vou passar é esse daqui, ó. É baseado em cima desse desenho aqui do Cagé, de Mi, tá legal? E aí tu vais retirar esses dois dedos aqui, tá? Vai tocar o Dó aqui, vai tocar o Si bemol aqui na quarta corda, o Mi aqui na terceira corda e, por último, o Lá, que é o 13 do Dó. E aí fica isso daqui, esse desenho, ó. Olha que legal, ó. Aqui, aqui. Então isso aqui. Então Dó com 13. Lá com 13. Sol com 13. Ré com 13. Quem mais? Si com 13. Ah, quem tá faltando aqui? Fá com 13. Então, ó. Tá legal? Uma dica bem simples. Já dá para vocês aplicarem. Então, toda vez, por exemplo, vou tocar. Ó, o Sol com 13 aqui. Então, a música tá em Ré. Lá com 13. Sacou? Então, tudo que é acorde com sétima tu pode transformar em 13. Óbvio, eu tô falando de uma forma muito simples, porque existem mais coisas a serem faladas a respeito do 13. Então, esse é o acorde com 13, espero que ajude aí a vocês montarem o dicionário de acorde de vocês. Tá legal? Então é isso aí, um abraço. Não se esqueça de se inscrever no canal. Canal chegando a 10 mil inscritos, a gente tá correndo aí atrás disso. O canal vai, como é que fala? Sortear esse pedal aqui, deu um branco na cabeça, que é um Tone, é um booster da Tone Box, que ele é um drive muito legal, bacana pra caramba, pequenininho. E o canal chegando a 100 mil inscritos, eu vou sortear esse Crybaby aqui, ó, da Dunlop. Excelente pedal. Então vamos lá, vamos ajudar o canal a crescer. E vocês já sabem, aqui é um canal onde vocês encontram dicas, onde vocês encontram muitas coisas que até mesmo em alguns cursos você não encontra. E se quiser se aprofundar mais e mais e mais e mais e mais e mais, pode ter certeza que o curso de guitarra online ele vai te ajudar a realizar teu sonho. Inclusive, ontem eu recebi um depoimento muito legal de um aluno meu, e outro dia eu vou mostrar esse depoimento, mas é muito bacana saber que a gente está no caminho certo e realizando sonhos. Isso é uma felicidade imensa. Beleza, gente? Então é isso aí, um abraço e até o próximo vídeo.